mais um modelo de rádio original Ford. Fabricado pela FIC, Ford Indústria e Comércio. Modelo que vem equipado no Escort. Somente rádio AM FM, não tem a parte do toca-fitas. Existia a versão também fabricada para Chevrolet e para Volkswagen pela FIC. Esse modelo já foi desabilitada a senha para funcionamento. O rádio foi ligado e não pediu senha de desbloqueio. Existe um procedimento. E quando o proprietário do rádio já tem a senha original, ele pode apertar dois botões, ligar o rádio, o rádio pede a senha de acionamento, é dada a senha e ele desabilita a função de pedir senha quando falta energia ou quando é desligado da parte elétrica do carro. E volta a ser ligado, ele não vai pedir a senha de novo, mas é preciso realizar esse procedimento de desabilitar a senha, e somente tendo a senha que o proprietário vai conseguir desabilitar a senha. Caso ele já tenha pedido a senha e você não tenha, aí vai ser necessário trocar ou reprogramar essa memória PROM aqui. Existia a venda já reprogramado no Mercado Livre. Alguns vendedores já tinham esse circuito integrado de memória reprogramável e PROM à venda já com a nova senha. Então vamos partir para a instalação da placa receptora Bluetooth utilizando a entrada IAM. Desabilitando a transmissão de áudio de IAM que vem através desse e desse capacitor. Vou deslocar eles da placa. Ligar a fiação do canal direito e canal esquerdo na placa. A placa trabalha com 5 volts. Vou botar um regulador de tensão para baixar a voltagem para 5. Botar um capacitor de filtragem para não pegar ruído. E se tudo der certo, está feita a conversão. E o rádio vai ter mais uma função: FM e Bluetooth. Somente para enviar músicas.
existe também a possibilidade de botar uma placa mais completa que tenha entrada de leitura USB para ler pendrive, ou ainda uma placa com leitura USB com recepção Bluetooth e também que atenda chamadas telefônicas. Mas aí em algum lugar precisa ser implantado um microfone externamente, ou em algum lugar da frente do rádio tem que ter um microfone. O que mais o pessoal pede, os clientes solicitam, é que seja colocado só a placa de Bluetooth mesmo, para ter uma opção a mais de música no rádio, sem precisar usar a cassete, sintonizar uma rádio. Vamos à conversão. Agora o Ford Line já está com a placa receptora Bluetooth. Resolvi fixar num local diferente, já que sobra espaço nesse rádio por não ter a parte de toca-fita. Então coloquei a placa aqui mais próximo da frente do rádio, já que a antena receptora da placa é aqui nesse canto, onde tem esse desenho aqui, esse desenho na placa é a antena receptora Bluetooth da placa, desenhado no circuito impresso com a tinta condutora ali no tamanho da frequência de recepção. Aqui no canto, deixa eu melhorar a iluminação aqui, tá ali o circuito integrado 7805, circuito integrado colado nessa, parafusado nessa placa de metal para melhorar a dissipação, regulando a voltagem para ser ligado na placa Bluetooth. Essa é a parte de transmissão de áudio, ligado na entrada de rádio AM, que foi desconectada do local original, servindo agora para a entrada de áudio da placa Bluetooth. Então, quando é posicionado a posição para AM, entra o áudio da placa receptora. Vamos ligar o power do rádio. Já começa a piscar a luz da placa. O LED está piscando rapidamente ali, indicando que ela está disponível para conexão. As configurações de telefone, Bluetooth, ativando o Bluetooth. Agora, quando eu ligo o rádio, já apareceu ali o XYBT Mini. Só clicar em cima, já está conectado. Escolhendo um arquivo de áudio para tocar. Bass, que é o grave, treble, o agudo, balance left, ou right, fader front, não, aqui é o fader front, aqui é o fader rear, traseira e dianteira do carro,
quando está usando os quatro canais. Bateu recordes de vendas com mais de 630 mil exemplares vendidos somente no Brasil. E o mais interessante é que essas histórias... Está pronta a conversão do rádio AM/FM para AM/FM Bluetooth. Esse é o capacitor de filtragem da placa. Vamos tentar explicar um pouco essa confusão de modelos semelhantes entre Volkswagen, Ford e Chevrolet. Rádios que se assemelham muito na aparência, mas que são modelos um pouco diferentes em detalhes como iluminação e alguns acessórios. Os rádios Bosch Blaupunkt dominaram os anos 60 e 70. Eram vendidos nas concessionárias Volkswagen aos novos proprietários e estes modelos perduraram até meados de 1973. A Bosch e a Motorradio eram as únicas empresas licenciadas a colocarem o nome Volkswagen no display de alguns modelos, como a linha Ruby, Safira, Topazio e os Bosch Blaupunkt Volkswagen, seguidos pelos Motorradio 8 transistores e 5 faixas e os japoneses Nissei. Em 1986, o braço automotivo da Philco Ford tornou-se FIC, Ford Indústria e Comércio, que também já produzia sistemas de gerenciamento eletrônico de motores. Em 1987, Volkswagen e Ford anunciaram um acordo que formaria a Auto Latina, integrando as fábricas e operações das duas empresas. A linha Volksline equipava a maioria dos carros de luxo da montadora Volkswagen, como Golf, Gol, GTS, GTI, GLS, Santana Executivo. Anteriormente, quem fabricava era Roberto Bosch do Brasil, fornecendo a montadora. Foram produzidos também aparelhos de rádio e toca-fitas automotivos para a linha GM, nos seguintes modelos: Omega, Vectra, Cadete, com seus respectivos modelos de aparelho batizados como Nedus, Sihai e Cheddar. Tinha também um sistema PAC que equipava os XR3, Logos, Pointer, Santana. Tinha a função cassete, CD e equalizador gráfico.
com o módulo de potência separado. Em 1997, a divisão deu origem à Visteon, que separou definitivamente da Ford nos anos 2000, por meio de spin-off. Por isso, rádios FIC eram encontrados na Volkswagen, na Ford e também na Chevrolet, tudo produzido pela Auto Latina.